Muito bem, olá pessoas, eu sou Paulo Coy, sejam todos muito bem-vindos, estamos aqui jogando Horizon Zero Dawn no PC, olha só, no PC, espero que vocês estejam curtindo essa série, então não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações e me seguir na Twitch, bate no meu pedestal aqui, twitch.tv/paulocoy, onde a gente grava os vídeos ao vivo. Vídeo passado teve um probleminha aí com minha voz, mas espero que agora já esteja tudo ok, devidamente sincronizado. Vamos continuar aqui o jogo. Eu vou marcar uma nova... Tem uma subquest aqui agora, uma side quest. Uma tarefa. Vamos falar com a Greta. A Greta não, a Grata. Greta é o nome da menininha lá do... Da ativista. Dos direitos da floresta. Não tá vindo a palavra. Ativista ambiental. Agora a gente tem uma paradinha aqui, vamos testar? Onde é a Greta Van Fleet? É aqui. A gente pode teleportar? Será que é pra essa fogueira? Essa fogueira não tá encontrada. Ponto de navegação, deslocar. Viajar. RT. É, fazer a viagem rápida para a fogueira. A viagem rápida custará um pacote de viagem rápida, confio. Só pra testar. Pra ver se funciona. Viagem rápida, muitas pessoas acham que é anticlimático, que é antimundinho, mas também é conhecido como viagem rápida. É, acelera um pouco os transtornos que você... acelera o jogo e evita transtornos. Eu vi uma explosão verde, azul, e abaixei mesmo. Por favor, um momento. Quem foi que falou comigo? Tem um cara aqui. Preciso falar com você. Você tem certeza que precisa falar comigo, irmão? Quer falar com uma exilada? Eu tô desesperado. Não importa as consequências. Qual o problema, então? Tem algo na perna? Se esqueça de mim, é minha filha, Arana. Ela está em perigo. Ela foi atrás de um catador perto do berço da mãe. Eu temo pela vida dela. Eu nem posso me erguer. Que dirá ir atrás dela? Me ajuda a encontrá-la? Por que eu? Você sabe que as matriarcas podem exilá-lo por falar comigo, não sabe? Não importa. Eu tentei procurar ela e minha perna cedeu. Só a encontre. Aceito qualquer punição para tê-la em segurança. Sua filha. Por que sua filha caçaria um catador sozinha? É minha culpa. Eu fui atrás dele e machuquei a perna. Eu quase não escapei, mas deixei uma lança fincada na máquina. A lança foi feita por Idina, minha parceira, que morreu ano passado. Significa muito pra Arana. Ela foi atrás do catador pra pegá-la. Então, Arana foi pro berço da mãe? Sim. Sudeste daqui. Eu proibi ela de ir, mas desde que a mãe morreu, ela ficou muito rebelde. Droga, olha pra mim. Viúvo e agora aleijado. Um pai que não consegue achar a filha. Por favor. Você tem que me ajudar nessa. Farei o que puder para ajudar sua filha. Vamos ajudar a menina. Que ela fique bem. Eu te imploro. Aperte para menu de missões. É, vovó, vai ficar sem comida. Seguindo os passos da mãe. Um caçador ferido pede a Aloy que encontre a filha dele, que foi atrás de uma máquina perigosa para recuperar uma relíquia de família. Não é que nem essas?
Não é que nem Skyrim, que a gente passa pelos lugares apertando o botão, ele já vai coletando e dane-se, ela para, abaixa e pega. Quais são os coletores? Aquela deve ser a Arena. E ela está em perigo. Preciso de ajuda! Não consigo descer! Pô, Arena, você também, hein? Na moral. Menina desesperada, brother. Pô, Arana, você também. Você não se ajudou e tinha que ficar escuro, né, cara? Alguém, por favor! Estou cercada! Venha! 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 Mais um pouquinho. Ataque furtivo! Venha, bebê! Venha, bebê! Isso! Pode vir! Mais um pouquinho. Hold! Hold! Ataque furtivo! Toma! Se você ficar calada, Arana, vai me ajudar mais. Caraca, a criatura viu o defunto. É o lance da pedra. Filha da... Acaba com esses vigias. Acaba com ele. Acaba com esses vigias. Cala a boca, menina, pelo amor de Jesus Cristo. Porra, tá longeão. Cara que me viu. Ah, alvenaria. Obrigada por me salvar dessas máquinas. Ainda é complicado mirar com o controle. Não. Obrigada. Pensei que os vigias iam me fazer em pedaços. Seu pai me mandou procurá-la. É hora de ir pra casa.
Eu imaginei. Mas não posso voltar até pegar a lança da minha mãe, daquele catador. A lança. Essa lança deve ser especial pra você. Minha mãe a fez pouco antes de morrer. Eu não acredito que meu pai perdeu. Ele não teve culpa. Catadores são perigosos. Eu sei. Mas não posso aceitar a ideia de que ela se foi pra sempre. Catadores não são coletores. Que poderia ser coletores, mas não são. São catadores. Tudo bem. Seu pai tá muito preocupado com você. Ele se preocupa quando dou 10 passos no mato pra fazer o número 2. Ele só... O mato? Ele não quer perder você, Arana. Eu sei. Mas eu queria que ele não gritasse tanto comigo. Ok, né? Agora a gente sabe que a Arana faz o número 2 no mato. Formação too much. Too much formation. Share too much. Como foi parar nessa árvore? Eu rastreei o catador até o berço da mãe. Consegui ver ele. Mas aí um vigia me viu e chamou o seu bando. Pela mãe de todos, não caço bem o suficiente pra recuperar aquela lança, né? O berço da mãe. Ela deve ser da região lá de Leane. Que fala berço, porta. Vou procurar sua lança. Você vai? Obrigada. Vá achar seu pai. Ele machucou a perna quando te procurava ao sul do coração da mãe. Ah, não. Ah, tá. Eu vou lá agora mesmo. Obrigada de novo. Agora ficou de dia. Do nada. Ok. Investigue a área com foco. Essa área? Aperte RB quando o retículo estiver sobre as rotas para marcar. Não consegui terminar de ler. Ah, mas é tipo isso aqui? É o peru. O javali. E aí, javali? Firmeza, mano. Pegadas da Arana acabam aqui. Deve ser onde ela viu o catador. Se eu seguir esses rastros, devo achar a lança. A Arana conseguiu vir até aqui? Ouço máquinas. Vigias aqui atrás. Melhor andar com cuidado agora, né? Vem que aqui é uma... É uma trilha. Ó, a criatura. A criatura. Ó, a criatura, que irado. Maneiro. A silhueta. Berço da mãe. Berço da mãe. Isso aí. Olha aí, ó. Ó a silhueta da criatura, que irado. Ela consegue enxergar. Ó. Maneiro, mano. Muito bom. Ó, o peru. O rastro acaba aqui. Deve ter cruzado o rio.
Melhor eu procurar do outro lado. Parabéns. Cara, é muito bonito esse jogo, bicho. É bonito pra caramba, velho. Rodando lembrando que a gente tá jogando a versão de PC. Ué? Não botei pra destacar a rota? Fogueira? Não preciso... Oi? E aí, tudo bom? Nossa! Ignorado! Ah, deu fogueira. Portão sul da enclave. Neve. Isso. Hora de pegar a lança. Já chama a criatura? Eita, baixa. Ah, tem uma escadinha ali. Foi propositalmente colocada. Catador, corpo. Aperte para ver o diário. Olha o catador aí, o que é? Coberto de cobertura resistente para proteger o músculo sintético e sistemas operacionais. Fraqueza nenhuma, resistência nenhuma. Só que são vários. Ai, meu cacete. Só que tem vigias aqui também. Criaturas inteligentes. Isso aí. Não, você não me viu, não. Você não me... Ué, véi. Assim, cara, eu tava no mato. Lá vamos nós de novo. Filho da mãe.
Vai tomar um olho shot, amigo. Na hora que ele despontar ali, eu dou um olho shot. Olho shot. Caraca, ele me viu, bicho. Ele estava me vendo. Ei! Cara, o que essa criatura tá sentindo? Ela tá capturando, a presença. Olha o shot! O nome disso é Olha o shot. Que eu aperto os botões errados na minha vida. Eu sou muito de apertar o botão errado, cara. Cara, ele tá ligado no plantão, velho. E eu não tô com... Não tem grama alta aqui pra me proteger. Se ele me ver, eu tô lascado. Tem uma grama alta aqui. A rota que ele marca é a rota do...
Eu vou ter que comprar a habilidade do... Não. Essa. Salto silencioso? Não. Não. Cadê a habilidade que ela pula e finaliza o cara? Ah, essa aqui eu não tenho ainda. Bosta. É, isso tá embaçado demais, velho. Pior que eu não vou ter como voltar, né? Já tô aqui embaixo. Será que eu subo agora? Não sobe, né, Koi? Sabe por quê? Porque você fez merda. Resolve aí agora com os recursos que você possui. Engraçado, eu ainda não vi essa criatura de frente. Essa que tá marcada. Ela ainda não apareceu pra mim. A gente tá brincando de dar volta nessa pedra. O bicho tá dentro da pedra, mano. Eu tô aqui há 10 minutos tentando matar a criatura e só agora eu me dei conta que a criatura está dentro da pedra. Vamos lá, né? Eu me atrapalhei todo porque uma criatura estava dentro da pedra, tinha... Ah, velho, sacanagem, pô. Não, beleza, tudo bem, tudo bem. Bugzinho de leve, eu me preparei todo pra matar aquela criatura. Isso. Hora de pegar a lança. E a criatura estava onde? Dentro de uma pedra. Dentro de uma pedra. Mas valeu, valeu. Valeu a experiência. Vamos fazer tudo de novo agora. Vamos escolher outra estratégia. Nem fudendo. Olha lá, agora não tem mais nenhuma criatura dentro da pedra. Ela não atira da corda, mano. Bora, bebê. Não, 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 não. Isso. Não, não. Sai de cima da pedra. Da... Pra ir e voltar de novo.
meu arco é de médio alcance. Hold. Hold. Olha o shot. Sabe? Miséria ruim. Se virar essa carinha pra cá, vai tomar olho shot. Virou, mas... olho shot de ladinho! Arrisquei. Arrisquei e acertei. Comigo é assim, papá. Deixou o bichinho cismado. Bom, agora... O problema é que eu não lembro. Fica parado. Caraca, parado, irmão. Aí não, que vai ficar difícil de pegar o item. Tá loucão, tá loucão. No popote. No popote. Na cara não, na cara não. Pra não estragar o velório. Pro lugar errado, irmão. Ah, alvenaria. Puta, botão errado do caralho. Ai, meu Deus do céu. Tem essa mania de apertar botão errado. Fudeu.
patinha quebrada. Guardando. Que arma bem feita. A Arana vai ficar contente por tê-la de volta. Falar com Toque? Com Toque, Toque, DJ. Tenho quantas viagens fast travel? Deixa eu ver aqui nos itens. Tenho 4 fast travels. Não. Caramba. Eu nenhum fast travel. Entendi. Então tem que usar com sabedoria. Mas vamos salvar o jogo primeiro. Oh, volta. Dá pra craftar, né? Beleza. Pra craftar é sacanagem, né? Dá para construir. Vamos utilizar o português PTBR nesse mundo de meu Deus. Ah, vamos lá. Como a gente não precisa desses recursos agora, ó. Tá oscilando um pouquinho o FPS. Baixando ali entre 40, chegou a 33. Mas tá tudo bem. Caraca, ela tem um fôlego e tanto, hein? Olha lá, 34 é o mínimo que ele tá chegando agora. Nessa correria... Ah, agora foi pra 27. É porque é muito, muito elemento na tela. Mas quase imperceptível quando cai muito. Plantinha resistente. Vai ajudar. A gente passou de nível, né? Vamos entregar a quest. Primeiro. E aí depois a gente faz o processo aqui de passar de nível. Vou guardar para viagem.
Mãe de todos seja louvada, Eloy voltou com a lança. Primeiro você traz a Arana pra mim e agora você traz a lança. Quando eu te chamei na primeira vez, eu não pensei que você fosse falar comigo. Ainda bem que falou. Eu também. Mal acredito que você pegou a lança. Sua mãe sabia como fazê-las. A qualidade é excepcional. Nunca serei o artesão que ela era, mas ela me ensinou alguns truques. Será um prazer dar uma olhada na sua lança. Obrigada. Ela devia ser muito especial. Sinto muito por sua perda. Bom, graças a você, ainda tenho a lança para me lembrar dela. Você não precisava nos ajudar, mas ajudou. Ela teria admirado isso. Obrigado, Eloy, por tudo. Seguindo os passos da mãe, GG! Concluímos uma quest, deixa eu só pegar aqui esses traleco-teco aqui que tá sobrando. Cheiro de chuva, tá bem forte no ar. Beleza, passamos de nível, então vamos lá gastar os pontinhos. Óbvio, agora eu vou querer o ataque aéreo, né? Porque a gente... Se bem que a gente encontrou uma criatura que estava presa numa pedra, mas eu acho que o ataque aéreo, pro tipo de jogo que eu tô querendo jogar, agora vai ser bem-vindo. E agora eu tenho 0 pontos pra gastar. Cadê? Tem uma fogueira aqui perto, vamos salvar o jogo. É isso aí, malandro! Nível 4! Tá bom, tá, eu tô curtindo.